Aqui ficamos calados em ação. Olha a soltura da ave. Alô, grupo dos taboqueiros aí, de um a todos aí, para não esquecer de ninguém. Grupo Amigos Criadores aí, de Afonso Bezerra. Alô, meu amigo Barrão. Cuida, meu amigo Andinho, do alto. Cuida, meu amigo Acácio. Tá aí, Acácio. Número 6 aí da temporada, viu? Cuida, meu amigo Xambão. Fica como calado aí, viu? Chama e cuida. Dê uma cantada aí, meu filho. Isso aí é o Revoada na Pegada, viu? Alô, meu amigo Laerte, Túlio, Lalá, cuida toda a galera aí, Hamilton Moraes, Adriano Moraes, toda a galera aí, alô, meu amigo Laerte, toda a galera aí. Cuida, meu amigo Silvestre, olha aí, Silvestre. Revoada na Pegada aí. Alô, meu amigo Cauã. Chama e cuida.